Olha, meus caros amigos do YouTube, temos aqui para mais um programa Ponto de Encontro desde a padaria de Telar, hoje sábado, dia 30 de março, e sábado que dá aleluia. Aleluia, sábado, aleluia. Mais uma Páscoa, isto é que é tempo para passar. E vamos começar o programa de hoje com uma pessoa que já disse da semana passada que ia vir cá, o meu convidado especial desta semana, para a gente falar sobre os seus projetos que ela tem para o ano. Ela não precisa de apresentação, a gente está a falar com a... Com a Emily. Emily de Rominho. Emily de Rominho. Emily, então, qual é os teus projetos que tens? Vamos já começar, que eu sei que já tens daqui, portanto, e até ao fim do ano. Até ao fim do ano, ok. Vamos começar, se te esqueces algum, podes voltar atrás depois e à frente, dizer, tu não tens problema de falar, ok? Olha, vou ver mais ou menos, primeiro que tudo, quero desejar uma feliz Páscoa abençoada, que nosso Jesus ressuscitou. Ele ressuscitou, não foi ontem nem hoje, ele já ressuscitou há muitos anos. A gente está a celebrar que ele ressuscitou. É a mesma coisa do Natal, sempre o menino Jesus. Ele não está a ser menino todos os anos. Ele já foi, já faleceu, já foi um homem, o nosso Salvador. Eu agora já acabei de pregar, agora já posso falar, não é? Mas quero desejar a todos um feliz Páscoa, com muita saúde, que é a coisa mais importante de tudo. E eu sei dar o valor a isso, que sei que é saúde, que é tudo. Depois, agora estava aqui a perguntar qual é os meus espetáculos que eu tenho. Eu tenho agora, no dia 18 de maio, eu vou estar no Canadá, que é chamado o concurso das ganaderias. Vai ter lá 4 ganaderias lá no Canadá, vai ter a ganaderia canadiana, a ganaderia de Vaz Lourenço, a ganaderia que era do Hélio, que é Sol e Todos, e também tem o JJ Soares, é um rapaz novo que também começou com coisas. Vai haver essa ganaderia, eu vou estar lá no dia 18 de maio. Quem está no Canadá a ver, vem cá. No dia 19 eu vou cantar para a chamada Irmandade Açoriana de Toronto. Eu vou estar lá, se for para cantar. Olha, estou a ver a música que está aqui atrás agora. Thank you very much. Eu vou cantar lá para as sopas, que eu fiz uma canção para eles, que é a Irmandade Açoriana de Toronto. Eu vou estar lá. Se eles quiserem que eu cante, eu estou lá em pessoa. Se não, somos amigos da mesma maneira. Eu como um prato de sopas e está bom. Ok, depois, mas contratado, eu tenho o 18 de maio. Depois, vou ficar no Canadá mais ou menos aquela semana e depois vou para a Costa Leste. No dia 24 de maio, eu vou estar nos Amigos da Terceira em Pawtucket, Rhode Island. Depois, no dia 26, que é no domingo, também vou estar nos Amigos da Terceira em Pawtucket, Rhode Island. Depois, venho para trás para a Califórnia. No dia 1 de junho, eu vou estar em Riverdale, com o nosso amigo Yves Silva, que também vem. A gente vai estar juntos em Riverdale no dia 1 de junho, que é os 100 anos da festa de Riverdale. No dia 2 de junho, eu também vou estar lá, que eu vou tocar e cantar e coisa para a Grand March, a apresentação das rainhas, aquilo tudo no domingo. Depois, no dia 7 de junho, eu vou estar em Visalia. Vão fazer a Briança, vão fazer um bolo de leite, aquela coisa. Como é, na sexta-feira, eles disserem que vai ser mais tradicional. Está a perceber? A gente quer que tu venhas para trazer mais aquelas pessoas que tenham aquele estilo country mais tradicional. Então eu vou no sábado, na sexta-feira, credo, já estou a confundir tudo. Na sexta-feira, dia 7 de junho. No dia 8 de junho vou estar em São José, que é o dia de Portugal. Ok. A hora ainda não sei, porque eles ainda não mandaram o calendar, quem é que vai primeiro, quem é a seguir, ok. É todo o dia. Todo o dia vai haver festa lá, abre às 10 da manhã, vai até às 5, e tem sempre muita gente que vem, só na área de São José. Eu vou estar lá no dia 8 de junho. Depois, na outra semana, eu vou para Orlando é uma hora e meia ao norte de Sacramento, são 5 horas de minha casa, 5 e meia. Tem lá portugueses? Tem muitos portugueses lá. Eu vou estar lá no dia 16 de junho, que é o dia de paz aqui. É sempre no dia de paz, a festa deles. A festa deles não tem nada a ver com primeiro bode, segundo bode, nada. É sempre no dia de paz. Uma comunidade de agricultura, uma comunidade muito grande, poucos portugueses que já têm. Agora já é a segunda, terceira geração, mas vem, às vezes vem 2.000 pessoas àquelas sopas, mas só 80% não são portugueses, só vêm. E depois, quando eles acabam de comer as sopas, eu venho para fora, para a rua, e eu toco cá fora toda a tarde,
eu toco para eles toda a tarde e depois vêm aquelas pessoas, vêm os mesmos que não falam em português, gostam de ouvir aquela música portuguesa, e aquelas senhoras, quase sempre as senhoras mais antigas, que vêm dizer: oh, tu tens a Rosa Redonda Saia. Eu nem sequer sabem dizer Rosa Redonda Saia, porque eles falam com aquele estilo mesmo. A minha avó, sim senhor, a minha avó cantava isso, dizem elas. Às vezes chama Rita, se não tem ninguém para puxar a chama, para chamar a chama Rita, eles querem que eu toque só a chama Rita, só para ouvir a música. Tinha um senhor lá, que era o Joe Carlos, que era de Faial, esse senhor já faleceu, mas ele também, agora já não tem ele, mas há um senhor, que é o Joe Silveira, que é de São Jorge, mas às vezes, para aquele tempo, ele não está lá. Ou já foi para São Jorge, ou não está lá. Mas o ano passado eles... Não sei se o ano passado eles estavam, o outro ano antes eles não estavam. De qualquer maneira, isto é em Orland. Depois de lá, eu ainda não me calei, porque eu disse a ele, quando eu estiver a falar demais... Não há problema, tu estás que eu puxei... E por isso é que eu gosto de falar contigo, porque eu não tenho que puxar as palavras, eu faço uma pergunta e tu vais para aí fora e preenches o tempo. Mas fazia os burrões, puxava para trás nas guias para ver se ela não fala tanto. De qualquer maneira, isto é no dia 16 de junho. Depois, a 21 de junho, eu saio de Los Angeles para Nova York, Nova York para a terceira. Chego lá no dia 22 de junho. No dia 29 de junho, eu vou estar no Mato, vai ser a festa das São Joaninhas, a festa do imigrante. Isso é no Mato, lá em cima. Isso é 29 de junho. Depois, dia 6 de julho, também estou muito excited, que eu gosto muito, já fiz isso há 2 anos, eu vou cantar em São Rafael. Vou fazer um show para eles, é chamada São Rafaelinhas, que é logo a seguir às São Joaninhas. E eu vou fazer um show para eles, que já fiz há 2 anos, adorei. Vêm os clientes, vêm todos e estão ali assentados a ver, vêm os enfermeiros com eles, as enfermeiras e aquela gente toda, e eu faço um espetáculo para eles. Depois, agora um contrato que eu tive bem há pouco tempo, dia 15 de julho, eu vou estar na Ribeirinha, vai ser a festa de Santo António, no, na Rua da Igreja. Eles dizem o meio da rua, a Rua da Igreja, depende do lugar que a pessoa diz. Também quero agradecer muito ao Sr. Manuel Aguiar da Artísia, que é que fez o contato com as pessoas lá, e o Sr. Nuno, falei com ele e contratámos para fazer isso. Depois, é só o que eu tenho lá. Tenho mais umas festas privadas, mas essas não vou anunciar porque é festa privada. Depois, no dia 9 de agosto, eu tenho que vir para trás, talvez a 8 de agosto, porque a 9 estou em Warren, Rhode Island, na festa do Espírito Santo. Estás na grande festa? Não, isso é as grandes, é no fim de agosto. Essa é só em Warren, Rhode Island. Essas grandes do fim de agosto, já me disserem, para eu não reservar nada de 22 a 26 de agosto, talvez eu vá lá, mas isso não está confirmado. Não está nada confirmado. De qualquer maneira, é isso. E depois, 28 de setembro, outubro, talvez Arcata, mas também ainda não está marcado, ou então para a Flórida. 28 de setembro eu vou outra vez para o Toronto, vou estar lá no Graciosa Club, 28 de setembro. E depois o que eu tenho a seguir é, acho que também estão a falar para ir, que eu estive agora no Dominican Republic com um grupo, tinha muita gente de Thunder Bay, que é no Canadá, estão a falar para eu ir para as festas perto de Natal, para Thunder Bay, mas isso também ainda não está confirmado. Mas a passagem do ano eu vou fazer este ano, vai ser em Oakley, Califórnia. Oakley é para os lados de, oh my gosh, agora sei o nome, tem Pittsburgh, tem aquilo é para os lados de Benicia, para os lados de, no 4, as pessoas sabem, os de lá sabem onde é. Ano 4, West of Sacramento, outro lugar que começa with an A and I can't think of it right now. De qualquer maneira, pensa lá, eu vou estar lá na passagem do ano, na festa de Oakley, lá que eu vou fazer a passagem do ano. E eu que tenho agora, tenho mais coisas para o ano, mas a gente não vai confundir esta gente toda. Outra coisa que eu vou dizer, acrescentar, já está tudo confundido onde é que eu vou estar, podem estar o vídeo para trás e viver as datas. E até podes uma vez escrever isso e botar numa flyer. Está tudo numa flyer, tu fazes. Mas muda, aquilo vai mudando sempre. Mas é só para dizer, eu vou estar lá do dia 22 de junho a 8 de agosto. Ok? 8 não vai contar, nem 22, conta porque chega à noite. Se tem alguma festa lá na terceira ou em outra ilha, nos Açores, ao mesmo continente,
estejam interessados, depois de estar lá, é muito mais fácil eu ir fazer um espetáculo. Eu faço um espetáculo lá, eu não tenho vergonha nenhuma de dizer, eu levo 500 euros para fazer um espetáculo, eu levo 3, 4 horas sempre a cantar, ou mais, o que vocês quiserem. Eu não estou lá só uma hora e nem estou a fazer só playback. Eu estou a fazer a minha música própria, nem estou a fazer karaoke e música dos outros. Lá e meto às vezes uma canção, não é lip sync em nada. E então, às vezes também faço uma canção, às vezes em inglês, uma coisa que não é meu, ok. Mas a noite é toda para as pessoas balhar. Eu acho que não é muito os 500 euros, porque eles mandem vir os... Eu agora isto assim já é a minha parte pessoal, que eu estou a dizer. Eles mandem vir do continente mil e tal euros, whatever, estão aos pulinhos, por uma hora ou nem sequer, paguem um hotel, paguem a passagem, dão a comida, dão tudo. Eu é que vou chegar lá mesmo próprio, estou a ficar em casa, vou ficar em casa do meu irmão, no Rominho. Eu é que vou com o carro mesmo, que chego lá à festa, não dou despesa a eles, só o show que vou fazer. Se estão interessados, é assim, e faço igual para todos. Eu estou a fazer igual para todos. Não a dizer, oh, ela foi por 500 para aquele, para a gente, foi por mais, não senhor. Isto eu estou a dar a minha palavra, que eu gosto de ser pessoa de palavra, porque há outra coisa. A gente pode ser o que a gente quiser às escondidas. Até mesmo quando Caim matou Abel, acabou de o matar e foi-se esconder, está a perceber? Mas Deus vê tudo. Para que é que a gente está a fazer mentiras e às escondidas e trinca-trincas que ele está a ver tudo? Até a minha canção diz, podes não gostar de mim, mas Deus gosta. E disse, porque isso é uma coisa louca, o que sai da tua boca vai para os ouvidos de Deus. E sabe o que é? E é verdade. Outra vez estou aqui a pregar, eu estou a ser honesta, estou a dizer assim, eu também faço erros, eu também faço muita coisa que havia de me calar. A gente somos todos humanos, é tudo assim. Quando nos dizem, ai, aquela mexerqueira só a falar, a gente todos fala, a gente todos diz alguma coisa. Mas quando é sempre nica, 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 a botar aquela pessoa embaixo de propósito a saber que não é certo, isso é que é o problema maior. Se a pessoa sabe que não é certo, mas parece-me, ai, aquela disse-me, aquela disse, se não tiveres a certeza, não digas. Eu sou o que eu queria dizer. E a minha mensagem que fica aqui para a Páscoa, não é só irem à igreja e estar lá com os seus santinhos e ajoelhar e isso tudo. É como uma Caetano que fala de mim à tua vontade, que diz assim, a tua casa tem espelhos e não olhas para nenhum, vais para a igreja de joelhos só falar de cada um. E isso acontece aos pontapés. Só, não é só isso, não é só não comer carne na sexta-feira, porque é um pecado, quando estão a fazer muitos maiores que não comer a carne. Isso é a minha opinião. Ai, Emília, cala a boca que é a melhor coisa. Oh, Emelie, eu volto agora que vou só te interromper por causa da letra da canção. Eu não sei se vocês têm notado, e ultimamente tenho notado, portanto, nos meus vídeos, as background, a música dela, uma que eu, pronto, gosto da Emelie, conheço, não é só por ser do Raminho, mas especialmente que a letra é feita, muita gente pode não saber, mas a letra, a música... E, portanto, a letra toda feita para a Emelie e a música, isso é que a tens, música do Alfie. A música, eu faço a música toda, mas eu levo para o estúdio, os primeiros 10 anos, de 95 a 2005, era o Paulo Serpa, no estúdio de Paulo Serpa. E de 2005 até o presente tem sido o Alcides Machado. Mas eu levo a minha ideia e eles então, depois é que fazem os arranjos e tudo no estúdio. Os arranjos da música, sim, mas a ideia é tudo. Mas referindo outra vez à letra... Há pelo menos três canções, e corrijo-me se eu estou enganado, que têm uma letra muito maravilhosa, e eu quero que fales um pouco como é que sugeriu, sem nomear nomes, mas como é que sugeriu que escreveste a canção. Uma é Nunca Me Fui Embora e outra é Eu Sei Que Existe. Vamos falar da que Nunca Me Foi Embora, que é que eu faço, pronto, que é mais apropriada agora para esta altura que da Páscoa, e é que eu tenho usado e vou usar. Fala-me, sem nomear nomes outra vez, mas porque é que te veio a escrever essa canção de um caso que se passou contigo? Até agora também sei aquela da Esmola, foi uma das primeiras que eu escrevi, mas essa Nunca Me Foi Embora. Eu vou dizer muito honesta como é que veio essa ideia. Eu estava... fui carteira, vocês sabem, fui carteira de 36 anos e estava a distribuir cartas e eu ouvia muito o rádio português que havia aqui em Hanford. E o senhor Hilberto Rocha, que é da terceira, é que mandava sempre umas mensagens para cá e fazia o programa e eu ia ouvir tanto a rádio dele como a das outras todas. De vez em quando, não é dizer que era ele, mas eles põem aquela canção da Montanha Azul. E aquela, Jesus, onde está Jesus? Eu vinha, eu não percebia aquilo, eu digo, what do you mean, onde está Jesus?
que é que querem vir a perguntar? Jesus, onde está Jesus? Fui à montanha, falei com Jesus. A perguntar por ele, ou eu talvez interpretei diferente. Eu disse, ele está aqui, ele nunca se foi embora. E então aí vem a tal parte, despertei com uma aflição, não sei se foi sonho ou não, estava falando com Jesus. Está a perceber? E depois, aquela mensagem, quando eu despertei e na minha mão olhei, tinha uma mensagem escrita, e era ele a dizer, eu nunca me fui embora. Eu estou sempre aqui. Deixei um livro sagrado, que é a Bíblia, deixei um livro sagrado, com sagradas instruções. Hoje em dia, pouco usado, não faltem opiniões. Ok? Deixei-vos o Espírito Santo para ficar teu protetor. Ouço o teu grito e o teu pranto e sinto a tua dor. E isso veio aquela coisa, Deus a responder, eu nunca me fui embora, eu estou aqui, e é que veio essa canção. Isso é uma coisa que vem às vezes em 5, 10 minutos, mas quando vem aquela coisa, que é como eu estava a falar antes, que eu nunca me calei, é aquela coisa que vem, aquela energia, aquela coisa que está cá dentro, é que a maneira de me expressar na minha tristeza, na minha alegria, é em música, é em letra, é escrever. Eu acho muito bonito que tu estás a expressar e a letra tem muito sentido, por isso é que eu digo às pessoas, põe sentido à letra e não é só de Emily, de todas as canções, right. Quando é uma canção assim, aquilo tem um sentido. E isto é a resposta de umas... Eu tive pessoas que me mandaram mensagens, claro, em privado, no Facebook, que é perguntar, eu sei que é a voz da Emily, eu sei que é ela, são, pronto, diz tudo, mas nunca tinha visto esta canção. Gostava de saber a razão de algumas... Alguns mais antigos, é verdade, isso é alguns mais antigos. E outros que nem sequer até conheciam, porque nem sempre ponho, pronto, ela é conhecida já, nem sequer ponho no vídeo, mas eu vou começar a botar a música dela, assim para vocês saberem que é ela que canta. E também uma das razões que queria fazer isto, que é, tem uma, sabes que és muito querida com o Canadá, yes. E era, eu sabia que ias, mas eu a queria dizer, que não respondi para trás. Eu disse à pessoa que ia estar aqui um dia destes, ias fazer isso. A pessoa que perguntou, que já tem saudades de ver, que não sei agora o nome, em que cidade, portanto, eu sei que é perto de Toronto, que a pessoa vive, e que quando é que ia estar outra vez em Toronto. Lá no dia 18 de maio, nos touros de, é quase o pequeno da Ana, que é a ganaderia canadiana, mas tem os outros ganadeiros, e vai ser em Newmarket. Em Newmarket, que eles sabem, depois eles vão saber onde é, mas é mesmo um lugar fechado dentro, e depois ali ou chuva ou sol, ali não há problema, e às vezes ainda está fresquinho neste tempo, só vai ser em Newmarket que vai ser essa tourada, e eu vou estar lá. A pessoa que vem me dar um abraço para falar comigo. A pessoa é, pronto, vou acertar. As pessoas que me perguntaram, já sabem. Okay. E assim. Olha, Emily, eu sei que também estás com pressa. Mas a perguntar ao outro, sei que existe. Ok. Desculpa. Explicaste uma, não explicaste outra. A letra do Eu Sei Que Existe também tem um sentido de trás dessa ou um sentido. E é para essa mim, e para mim é a minha preferida. Right. Ok. Essa canção, eu estava em Toronto e eu estava para ir para Thunder Bay. Eu estava para ir no avião, um avião pequeno, até que aquilo é só aquelas viagens curtas, e eu tinha o papel. Da passagem, eu agora já quase tudo no telefone, mas naquele tempo eu fazia o print-out e por trás do papel da passagem eu ia sentada, abri a luzinha em cima do coisa e comecei a escrever, porque eu tinha falado com uma pessoa que me tinha dito, vocês são tolos, rapaz, Jesus não existe, Deus não existe, porque é que estão agora aí a acreditar em Deus? Aquilo cortou-me a alma, porque eu disse, isto é uma pessoa que falta uma coisa ali, não é dizer, não é gritar em religião, porque isto aqui é um problema, quando a pessoa dá em confundir, não gostem de padres, não gostam de papa, não gostem de bispos, isso não tem nada a ver, Deus é Deus, Jesus e o Espírito Santo, ok, não há nada a ver com religião, e não confundem as religiões com Deus, porque isso aí é o problema. Porque depois começam a dizer, a nossa que é certa, que a nossa que é isto, a nossa... Todas as pessoas têm religiões e há muitas no parte do mundo. Mas Jesus diz, desde já sou um, e Jesus disse, para virem, para ser salvos, têm que vir por mim. Quem quiser acreditar, acredito, quem não quiser, não, a culpa não é minha. Ok, mas isso é o que eu acredito, qualquer um pode acreditar. Nessa parte que me disserem que não havia Deus, foi quando veio a ideia, não vejo o ar, mas sei que existe. Que a gente não vê o ar, a gente está a respirar, não vejo o vento, a gente não vê o vento, a gente vê as árvores a mexer, ou umas folhas, mas a gente não vê o vento,
A gente não vê o vento. Então diz, não vejo o ar, mas sei que existe. Não vejo o vento, mas sei que existe. Não vejo Deus, nem vejo Jesus, nem o Espírito Santo, mas sei que existe. E aí vai, abençoados são os que acreditem sem ver. Porque é tal coisa, que é o que ele diz à gente. Muitas das minhas músicas, como uma que eu tenho que falava na fé, que eu tenho que te mandar essa também, é tudo parábolas da Bíblia, é tudo parábolas que Jesus disse. E ele falava nisso. Abençoados são os que acreditem sem ver. E é isso, é tal coisa. E mesmo, e é aquela coisa que a gente, mesmo sem a gente compreender, que a gente não pode. Para que é que ele diz para a gente vir para ele como uma criança? Porque quanto mais o estudo, quanto mais fiquem smart, como se diz, mais querem fazer pergunta. Como é que isso é impossível? Agora nasceu de uma virgem, como é que isso é impossível? Ou como é que Deus é que fez esse mundo todo, de uma hora para a outra, fez isso? A gente está a pôr Deus numa caixinha. A gente está a parecer que ele é humano como a gente, mas ele não é. E depois aí é o problema. A gente depois começa a fazer as nossas próprias decisões. A gente depois dá, e eu também já cheguei a fazer, ah, mas isto se fosse assim, para que é assim? A gente todos tem essas perguntas. E ele diz para a gente falar com ele, de boca aberta, perguntar a ele na hora. Feliz Páscoa, a salvação está dada a todos. Eu não estou a pregar e não querem que dizem aquela soa que é muito discreta. Não, é a emoção que tenho com ele e é a relação que tenho com ele. É a relação que tenho com ele, isso é que é mais importante. Deus e as experiências da vida que tiveres. Yes. Eu também não sou muito da igreja, não sou muito de acordo com muitas coisas da religião, nem nada, mas Deus. Acredito que é um Deus, sou muito devoto do Senhor Espírito Santo. Amém. Ele é o nosso guia. Pronto, e eu tenho tive experiências na minha vida que me dá para acreditar isso. Right. Pronto, não é aqui, o meu pai é que dizia, em política e religião não se pode discutir. E essa coisa também que eu digo, vocês já sabem que perdi a minha vista e tinha 3 anos, só estou a ver com uma vista. Como é que podem dizer que o mundo foi feito, foi só de um amíba, num little pond e cresceu aquilo tudo? Vocês olhem só para o olho da pessoa, o que está ali, intricate, do olho da pessoa, para verem como é que foi um amíba, uma coisa, um por acaso, que é que fez o humano. Não pode ser, homem, não pode ser. Agora, ele também não força ninguém. Ele diz para virem de vontade, virem se quiserem. Se me quiseres, chama por mim que eu entro no teu coração. É só chamar por mim que eu entro. Não é ir à igreja, não é dizer ao Senhor Padre e confessar, Deus, já vi que tu perdoaste. É o chamar a Deus para entrar no nosso coração. Isso é que é mais importante. Logo a gente ver aquilo, a falar com Ele todos os dias e pedir perdão do que a gente faz e agradecer o que Ele nos dá. Isso é que é mais importante. Mas isto é a minha opinião, outra vez. Epá, isto hoje, mesmo calhou que era o sábado, aleluia. Foi mesmo próprio, eu estava mesmo a dizer. Aleluia. Foi mesmo próprio que queria próprio e isto é que fica aqui, a mensagem aqui da Páscoa. Alguns que já fecharem e abrirem outra vez, eu ainda estou. Está ok. Por isso é que tem vários canais e é assim. Olha, quero-te só agradecer ter estado aqui este bocado. Agradecer publicamente. De modo trazeres e usares toda Sim. a tua música e pronto, e agora se queres deixar a última em geral para geral o mundo para todos, mas a mensagem da Páscoa, diz essa coisa por causa da música de dar a ti. A outra coisa, eu tenho 111 canções registradas no BMI, então 11 CDs que estão fora, mas uns é os melhores da Emily Volume 1, 2 and 3, só isso também parte dos 11, ok. Com isso, que queria dizer, eu é que tenho os direitos de autor. É tal coisa de irem lá às festas e anda um senhor lá a dizer, vocês têm que pagar direitos de autor. Não, porque eu é que tenho os direitos de autor e ele não paga nada à gente. Eu já estive lá quantos anos a cantar e nunca recebi um centavo de alguém que teve a receber direitos de autor. Os direitos de autor são meus, que eu é que tenho os direitos, está tudo registado, está nos números de registro de cada canção minha que está registada. Okay? Até as minhas primeiras estão no Library of Congress, as primeiras. As outras estão só no BMI. Ok. Com isso, tanto aqui o Sr. Caneta, como o Sr. Faria, como o Ivo, como o Canal 3, como o 5, como o 3 ou 4 ou 5, ou seja, os que forem, ou das 12, aquele senhor também que faz, que é o Canal Açouro, também bota muita minha música. Eles têm direito de fazer e não há problema, porque há já pessoas que fizerem o comment, especialmente o Sr. Faria,
Oh, agora não tens outra música para botar só a música da Emily? E ele dizia, põe-me o que quero com o canal a mel. E outra coisa, e a música dela nunca vai abaixo. Pois é isso. Quando era a música dos outros, eu nunca cramei a dizer estás só a botar a música daquele. Porque é quando foi a minha, foram logo cramar, estás só a botar a música dela. Outra coisa, vocês podem gostar de mim, podem não gostar, não faz mal, porque Deus me ama e Deus é que é tudo para mim. Só, eu amo vocês da mesma maneira, mas, e já estou outra vez a pregar, que não era para pregar, mas é que é. Agora, feliz Páscoa para todos, agradecer aqui ao Sr. Manuel Caneta, por Caneta ver eu, para todos os que me querem viver, venham, os que não querem viver, vieram à força, desculpa, mas obrigado da mesma maneira. Muitos beijinhos, eu vou estar lá nos Açores, se tem outra ilha que quer que vá também, porque estão a falar talvez vá a São Miguel, e não tenho bem certeza para ir ao Pico, nunca estive no Pico, mas já estive no Faial, a qualquer uma, depois de estar lá, eu pago a passagem e vou lá ter, vocês não têm que se agoniar, é só pagar o meio cachê, o que eu disse que é, and that's it, vocês não têm que se agoniar com o resto. Aqui mesmo, quando eu dou o meu preço, também eu a que pago a passagem, a que pago o hotel, faço um rent-a-car, não dou dor de cabeça a ninguém, eu é que faço isto. Só, adeus, será que é agora que ela se vai calar? Diz-o adeus. Adeus, beijinhos, que Deus vos abençoe e continue a abençoar vocês, sou ele, é que me pode perdoar a mim para as coisas que eu estou a dizer e é que pode dar vida a vocês. Doar e julgar. Sim. Ok. E a gente vai continuar aqui com o ponto de encontro desde a padaria de Tolar. Fica connosco. Olha, temos aqui com mais umas pessoas que são primos e ambos também são primos da minha esposa e eles, um está aqui de passagem, ele já falou aqui para o meu canal, mas vá se apresentar para quem não o conhece e a outra pessoa aqui da minha esquerda é daqui da cidade de Tolar. Eu vou começar aqui pelas senhoras, o seu nome? Fátima Silva. E a senhora Fátima Silva é oriunda de onde? Eu vim da terceira das 12 Ribeiras. E já está aqui há muito ano? 56 anos. E de que família já é das 12 Ribeiras? Era dos netos brancos, António Branco, mas fui criada em casa do Nelson Valadão, que tinha uma costaria, loja de mercearias e tudo. Fui lá de 6 meses a 14 anos quando vim para aqui. Já foi há muito ano. E a senhora queria então a que mandar uma mensagem de Páscoa e visitas para lá, não era? Tenho lá amizades e umas primas, tenho uma na Serreta, os outros estão nas 12 e umas certas amizades, tenho saudades, que tenham uma Páscoa boa, para aqui também para os amigos, you know. Alguém faz anos hoje? O meu neto faz anos, 21 anos hoje, e tem ela... que a gente gosta muito dele e que tudo corra bem para ele. O nome dele é Chandler Silva. Ok. Ele não fala português, mas eu não. Mas vai ver, ele entende pelo menos que é sua avó, é não sua é? Avó. Olha, aqui à minha direita também é outro primo, são primos e são ambos primos, como eu disse, da minha esposa. Apresenta o teu nome e eu quero que tu expliques como é que és primo. Eu sei, mas como é que és primo da minha esposa? O meu nome é António Manuel Ávila e sou das 12, não é? Também é das 12. Eu sou das 12. Dos netos e dos brancos, dos netos de Rominho, não é? Dos brancos das 12. O meu pai era o Ivo, o Ivo das Caminhonetas, muitas pessoas conheciam.
E pronto, agora como é que é seu primo da tua mulher? É pelo lado da avó. É pelo lado da avó. A avó da minha esposa é que era dos netos. Pois. Então a mãe da sua mulher era prima, sim, primeira do meu pai, não é? Prima primeira do teu pai. Exatamente. Sabe mais do que eu, está a ver? Isso é porque ela também que explicou. Porque conhecia-te mesmo antes e a gente já estava casados e teu dia não tinha ideia que vocês eram primos. Já era uma vez é que disse, olha o que meu primo António, primo é que respeito. E conheço que ela é das 12 e disse, mas a ver, é? E assim foi também quando cheguei aqui ao Val, também ela apresentou-me esta prima. Olha, o microfone está à tua disposição para mandar as visitas e uma mensagem de Páscoa que temos hoje no sábado, aleluia. É um dia muito importante na região católica. Pois olha, gostava de mandar uma Feliz Páscoa para a minha mãe, que está lá em Lisboa agora, a minha irmã, os sobrinhos e muitos amigos que tem na Terceira, alguns em São Jorge também, se tiverem a ver este canal. E pronto, olha, um dia feliz, um fim de semana feliz para todos e saúde, paz no mundo que a gente precisa. E muita massa cevada também, não é? É, muita cevada e abundância, graças a Deus. Muito, muito mais importante, paz e saúde, é que a gente todos precisa, este mundo precisa de muita paz. Para as pessoas que não sabem, tu não resedes aqui, mas resedes na cidade de Turlock, não? Turlock, é, estou bem em Turlock. Estás de passagem? Só de passagem. Só de passagem, claro. Mas já aproveitaste para ver tua prima, falar, tomar aqui um café. Aqui não, estou em trabalho, não estou de férias. Ainda que não férias. Não, é isso aí que estás. Mas também é trabalho por tua conta. Que isso é, que é minha conta, mas não é que mando. Não mandas. Eu posso dizer que não quero, mas os outros também podem dizer que não querem. E então eu chamei a minha prima e disse, olha, vou passar na padaria. Se queres ir lá pagar um café a mim, passa lá, então. Exato, ela parou aqui para a gente conversar um bocadinho, que a gente não se vê muita vez e daqui vou para casa, se Deus quiser, devagarinho por aí acima. É assim mesmo. Olha, e a gente vai continuar aqui com as conversas, não sei se notarem, a câmara melhorou-se uma coisinha, não é? E tenho uma que trabalha com remoto, mas não é esta. É, o meu colaborador António Esteves apareceu aqui para tomar um café e está-me ali a ajudar. Muito obrigado, António, e a gente vai continuar aqui com o ponto de encontro desde a padaria de Tolar. E olha, meus caros amigos do YouTube, vamos continuar aqui com o programa Ponto de Encontro e conversando aqui com mais uma pessoa que não conhecia, vinha saber... Oh Manuel, é só para interromper, porque tu quando apanhas uma pessoa de Raminho ficas fica logo todo feliz da vida. O Esteves é que já sabe que fica logo com uma cara mais alegre. É duas coisas, claro que é de Raminho e depois de saber, especialmente uma pessoa que veio em pequena para aqui, e vou apresentá-la e nunca mais foi à nossa Terceira e ao nosso Raminho. Mas, apesar de ter vindo miúda para aqui, ela fala bem português. E a gente está a falar com... Isaltina Garcia Leonardo. Isaltina Garcia Leonardo. Ok, tu és parte do Raminho por parte do teu pai, não é? Sou parte do meu pai do Raminho, sim, é verdade. Como é que se chamava o teu pai? Manuel Machado Leonardo. Ele era conhecido por Machado. Era só conhecido por Machado. Que venha a ser filho do Tim Machado, que só conhecia por Tim Machado, que tinha as tascas no Raminho, que era o teu avô, não é? O avô, meu avô, sim, é verdade. Lembras-te do teu avô? Eu lembro-me bem dele, porque veio aqui fazer uma visita à gente. Ele veio, portanto, saíste lá, eras pequena... mas ele veio depois aqui fazer uma visita. Ele veio aqui ver a gente, eu não me lembro bem o ano, mas eu lembro-me bem dele estar aqui com a gente. Eu era miúdo, claro, estava lá, era pequeno, e lembro-me, era uma tasca muito famosa, não além dele fazer a tasca no Raminho, ou ia para outros lugares, mas especialmente quando era pela festa do Raminho,
toda a gente conhecia a tasca do Timachete. A gente chamava o Timachete, que eu até nem sequer me lembro. O primeiro nome dele era também Manuel? Ele era Manuel. Portanto, emigraste para aqui em miúda e sempre viveste aqui na área de Telar? Eu sempre estive aqui em Telar. A minha vida, vida inteira, sempre aqui. Sim, é verdade. Viveste sempre aqui. A razão que a gente, pronto, todos temos a nossa razão e tu não tens que dizer, mas nunca te deu assim uma saudade de ir lá, porque ainda tens parentes lá e de ver do Raminho? O que é que tu te lembras do Raminho antes de sair de lá? O que eu me lembro mais de lá é as flores no caminho, aos lados do caminho, as flores e as paredes. E eu lembro-me uma coisinha da nossa casa e eu lembro-me da viagem, da gente vir para cá, que foi uma viagem difícil, difícil. A gente veio num barco, vinhamos num avião e eu era pequena, mas a gente teve para ir lá talvez há 3 anos para ver as minhas tias, minhas primas, meus primos, mas meu marido ficou doente e está doente e não tem cura que o coltém, só por isso a gente agora estamos presos aqui. Só algum dia talvez eu e o meu irmão talvez vamos lá ver a nossa família toda, que a gente gostava muito. Mas, por enquanto, agora temos presos aqui. Às vezes a vida é assim, quando se pode, se não uma coisa ou outra. A vida virou uma coisinha para a gente agora só. É também aqui o mesmo. Mas o teu marido de que é, também é português? Não, não é. Não é português. Os teus filhos, tu querias também uma razão para ir lá levar os teus filhos? Tu já tens filhos, netos, não? Eu tenho 2 filhos, yes, eles gostavam bem de ir lá, ambos, yes, so, talvez um dia a gente vai tudo lá, yeah. Tu estavas a dizer que ainda tens lá tias e primos, sabes o nome deles, eles vivem ainda no Raminho ou vivem em outra parte da ilha? Não, vivem todos no Raminho. Minha tia tem uma em Angra, e tem as minha prima Graça, parece-me que ela ainda está no Raminho, e minha tia também, parece-me que tem as 2 tias lá, e é porque isso é assim, já. Yeah. Não sabes, a tua prima Graça, e parece-me que ela também vivia ali no Cabo do Raminho, e não me lembro bem da família para trás, mas já parece-me que a Graça que estás a falar tem um irmão, a Luísa, e um irmão, João. Tem, é verdade. E tem a minha prima também, Bernadette, também está lá, que a Bernadette veio aqui, foi para lá e está lá com o seu marido, com o José, também vive lá. Uhum. Então, eu já sei quem é. Eles viviam também no Cabo do Raminho e os pais viviam ali em frente à canada que era do meu tio Alven, e andei na escola com a Luísa. O João já é um pouco mais velho do que eu, mas conheço-o bem. E a Graça, que é a mais nova. É. Sorry, ela é filha de Matinho de Rebel. E yes, ela tem a Luísa e o seu irmão. Isso é verdade. Olha, então, eu sei que estás com pressa, mas querias mandar uma mensagem de Páscoa. Uma feliz Páscoa. Querias mandar para lá, aqui para te recordares que os esteves na cria te esqueces, queres mandar uma mensagem de Páscoa e visitas lá para a terceira ou para outra parte que tens que familiares, que tu também tens que familiares aqui, não? Uhum. Yes, feliz Páscoa para todos que têm lá a família no Raminho, em Angra, em toda a banda, e feliz Páscoa para o que tenho aqui na minha família, para os meus filhos, para todos. Estavas a dizer que também não há que esquecer a família da tua mãe é de Santa Bárbara, não é? A família da minha mãe é tudo de Santa Bárbara, yes. Sabes o nome que eles eram conhecidos lá em Santa Bárbara? Eu não sei. Não, não me lembro. Tu também tens parentes em Santa Bárbara, além da tua mãe é de lá, tens um tio, és sobrinha de um Brasil, não é? Que era de Santa Bárbara? É de Santa Bárbara, yes, do meu... O José Brasil era meu tio, yes. Mas a gente vinhamos todos para aqui juntos. Veio minha mãe, meu tio José, minha tia Maria, do lado de minha avó. Vinhamos todos juntos para cá. So, quem ficou atrás, eu não sei. Mas esse José Brasil ainda é vivo? Não. Não é vivo. Mas era uma pessoa muito conhecida aqui,
que o Tony Esteves estava a dizer que era muito conhecida aqui. Olha, eu interrompi-te por causa disso, mas de qualquer maneira o microfone está à tua disposição para acabares a tua mensagem de Páscoa. Ok. Feliz Páscoa para todos da minha família que tem em Angra e que tem no Romim, as minhas tias, minhas primas, meus primos. Feliz Páscoa para todos. Happy Easter. E tão bem estavas a dizer que tens tias, além de primas, tens umas tias que não te lembravas do nome delas e agora já sabes elas quem são. Que manda lá visites lá para as tuas tias. Ok, feliz Páscoa para a minha tia Mavil, para a minha tia Dária, para a minha tia Fátima, para a Grácia, a Luísa e o João e a minha tia Bernadette, a minha prima e o seu marido e todos que estão lá. Que eu agora não venho ao juízo os nomes dos meus primos, porque eu sei que tenho muitos primos e primas lá. Mas feliz Páscoa para todos e Happy Easter daqui. Ok, e a gente, então agora a gente vai acabar aqui e vou convidar o meu cameraman que está hoje ali atrás, o meu colaborador, Tony Esteves, para a gente fazer a final aqui do dia de hoje do Ponto de Encontro. Manda uma feliz Páscoa lá para Porto Estoril. Depois lá para cá, para cima, para cá a família, estão lá, está bom. Estou aqui, queria vir à procura de papas grossas. Papas grossas foi a semana passada. As papas grossas no domingo era no... Portanto, era no domingo de Ramos, foi domingo passado. Agora o senhor aqui, esta semana que nasci. E que eu gosto muito de papas grossas, para ser aquela nossa tradição. E disse o dia que vais buscar agora faria para fazer isso. Eles aqui, não sei se eles tiveram a semana passada. Eu fui eu aqui na padaria, ela falou, talvez na padaria, façam. Olha, o senhor que diga... O seu nome e manda uma mensagem de Páscoa. Ferreira, Freguesia. Freguesia São Sebastião, Largo de Sui, Terceira à Sua. E como é que era conhecido lá a sua José família? José Leal. José Leal. Pois mando visitas lá para lá à sua visitas família. Com todos, e amigos. Quem está lá e sobrinhas e tudo. A sua irmã como é que se chama? Maria de Fátima. Está na vila também? Está, mora na. Ah, Jesus, mora na rua. Agora não digo. Quem vai para os teus agora não diga. Sim, mas mora lá na vila, não? Agora não diga. Rua da Fon. Na Rua da Fon. Ok. Pois muito obrigado. E uma feliz Páscoa para ti também. Ok, obrigado. E a gente tem aqui uma senhora que quer mandar uma mensagem de Páscoa. Faça, por favor, o seu nome primeiro. O meu nome é Lúcia Faria. Sou portuguesa da Testeira, das 12 Ribeiras. Famílias. Família. Da Lentinha Rabelo e de João Fagundes, que assim todo mundo conhece. Que toda a gente conhece. É, mas já estou fora de lá há muitos anos. E ainda tem lá familiares e amigos não, que a mandar? Tenho não, piores. Tenho piores. Ou em que seja no Brasil, que eu sei que a senhora no Brasil também. Então, e tenho a família toda de meu marido e também de meu irmão, de Jeremias, de meu irmão mais velho. Yes. Olha, pois mando visitas lá para o Brasil que eles veem como é que anda. É, eu vou dizer para eles. eu vou falar para eles. Yes. Que se passa uma Páscoa muito feliz, mas a família toda lá no Brasil. Ah, já estou velha, senhor. Sim. Obrigado. Então, muito obrigado por falar aqui, ok? Chega aqui a minha filha. E uma feliz Páscoa. Igualmente. Esta é para si e a sua família. A Luciana que manda visitas lá para as estas tias, tias, tem que estar? Em Brasil. Em Brasil. Em Brasil. Então não tem filhos. Não tem nada. Não, está aqui. Ok. Depois uma feliz Páscoa para a senhora também. Igualmente para o senhor, para a sua senhora. Muito obrigado. E aqui esta senhora a mandar também uma mensagem de Páscoa. Olha, feliz Páscoa para toda a família, para todos os amigos. A senhora que diga como é que se chama para os saberem. Olha, e Maria Menezes, das Lages. Das Lages e das Fontinhas, é um pé de cada banda. Pronto. Famílias das Lages e Família das Fontinhas. Família das Fontinhas. O nome. Manuel Batata, mas Manuel Sousa Batata e Ermelinda
Sousa. Filha de Manuela Burra, que é que é esse papelito? É, que eu deixo, conhecem a papelitos. Olha, manda uma mensagem de Páscoa para lá. Pois, uma mensagem para boas festas, para boas Páscoas para todos. Muito obrigado. Obrigado. Amanhã para a Páscoa. Mas come isto tudo só de uma vez. Já vou amanhã. Extra Delight Portuguese Bakery quer desejar a todos uma santa Páscoa.